A gente começa o Se Acontece de hoje falando da prisão do vereador de Florianópolis, Maicon Costa, do Partido Liberal. Quem traz mais detalhes pra gente é a Júlia Matos. Boa tarde, Júlia. Em quais circunstâncias foi realizada essa prisão? Oi, Gabriela. Então, de acordo com a Polícia Militar, o Maicon Costa se envolveu numa confusão no final dessa segunda-feira, na parte da noite. A Polícia Militar foi acionada para uma ocorrência lá em Capoeiras, que é a parte continental de Florianópolis, em um comitê de campanha. A denúncia, essa chamada pela Polícia Militar, foi feita depois que dois homens se recusaram a sair desse espaço, desse pátio, onde estava acontecendo o comitê. Quando a Polícia Militar chegou, um desses homens se identificou como vereador de Florianópolis e disse que não ia conversar com a Polícia Militar porque estava numa ligação. A polícia disse que o vereador tentou intimidar os policiais com isso. Uma das testemunhas que estava no local, inclusive, disse que, além de não obedecer às ordens dos policiais, o vereador também partiu para cima deles. Ele tentou agredir um dos policiais. Ele agrediu um dos policiais. Foi dado, então, voz de prisão por desobediência e resistência. Ele foi levado, o vereador foi levado para a delegacia, né? Foram feitos, então, os procedimentos legais que devem ser feitos nessas circunstâncias. E depois o vereador foi liberado. A Polícia Militar disse que todo o procedimento foi gravado para aquelas câmeras que ficam acopladas ao uniforme do policial e que as imagens agora estão disponíveis para a Justiça. O vereador Maicon Costa, ele também é candidato, por isso a prisão só foi mediante flagrante. A gente vai seguir acompanhando esse caso, ainda mais em época de eleição, né, Gabriela? A gente procurou, inclusive, a defesa do vereador, mas ele não se pronunciou. Eu volto com você no estúdio. Tá certo, Júlia. Obrigada pelas informações. E a Câmara Municipal também disse que não vai se pronunciar sobre o assunto. Lamentável, né? Quem deveria dar exemplo fazendo esse tipo de coisa aqui em Florianópolis.